Eu sou bem, tu. Isto parece que nós não falamos todos os dias, não é? Sim. Olha, eu estou nervosa, já não faço um direto há muito tempo. Tu Não estás quero sempre fazer um. nervosa. Tu estás sempre nervosa. Só fazes diretos comigo e estás sempre nervosa. Sim, isso é verdade, mas isso já sabes que faz parte. Se me direto contigo, se eu estar nervosa ao início, não é a mesma coisa. Até Mas agora olha, não me. quando é que foi o último? Já foi há uns mesinhos? Foi no verão, não foi? Foi, então pronto, está explicado, já perdi o jeito, já não me lembro. Nós antes era todos os meses, fazíamos, só que depois, com o verão, estivemos juntas, pronto. Tchau. Olha, tens que puxar a câmara para cima, que eu só te vejo os olhos. Ah, pá, Perfeito, olha boa. também. Não, Mesmo não, não. E aos olhos, eu via pela linha dos olhos, querida. não vai trazer isto aqui. Vai já. Exatamente. Mas olha, quando estávamos a fazer o início do direto, eu disse: Foda farda, é super gira, porque eu agora com o trabalho não tenho conseguido ver em direto. Não tinhas Mas tu visto. guardas no perfil. E já até era para ter dito que a farda é super gira, gosto muito. Gostas? É uma luva, ficas mesmo chefe. Falta-me o barrete. Olha, Falta-te o chapéu. uma coisa. Aromáticas, foi amiguinha contigo. Ah, aromáticas o quê? Agora não entendi. Amiguinha contigo. Não mostraste o que te mandaram? Sabes o Mostra lá, que é mostra lá. que chegou ontem à noite e eu agora estou a trabalhar, então o tempo é curtinho. É uma Gomes. coisa. Sim, foi por acaso foi às 8 da noite. Mas Algarve é assim. Nos Algarve um bocadinho mais tarde. Mas eu vou fazer a foto, vou sim senhora. Então, olha, a minha Não mãe vá, até me mas preparou um cestinho cheio de aromáticas que vieram ontem. E temos pendurado pela cozinha, ali temos a salsa, temos uma série de aromáticas aqui espalhadas pela cozinha. E então pronto, tenho aqui o meu cabaz cheio de aromáticas e a minha cozinha cheira super bem. Muito bem mesmo. Também tenho aqui na cozinha. E a aromática 2, que é o nosso chafariz. A nossa erva príncipe, exatamente. Olha lá, eu já não me lembro o que é que tu ias O fazer. que é que eu vou fazer? É a panacota. É assim, a Rita, para quem sabe, a Rita disse que era um doce típico natalício, mas nem eu nem ela somos muito fãs dos doces de Natal. Então, assim, à cabeça foi uma panacota com erva príncipe. E eu fiz ontem e dei Podíamos mais e até ficou nisso super boa. Fica tão boa com erva príncipe. Olha, eu agora fiquei a gostar mais do que a original. está com um aspecto que vergonha, Rita. Oh, Susana, vá. O qual é que a Catarina é da família, já? Eu já sei quem é a Susana. A Susana foi tua aluna. Eu já vi no direto passado com o senhor Já Cozinheiro. segues a página dela? Se sigo, não. Estou em Então, falta. mas vai. Mas vamos tratar disso, vamos tratar disso. Bem, assim, vais Quando seguir. acabar o direto, que já Ela sabes anda que a minha cabeça. a tentar outra vez a fazer um direto comigo, mas não consigo. Ela é muito chata, é muito Consegues frustrante. sim, se me conseguiste convencer a mim que sou uma maricas dos diretos, vais conseguir convencer todo mundo. Ah. Vais ver, vais. Vou poder precisar. Bem, então vamos lá começar. É assim, eu vou fazer. Pronto, isto aqui até é bom porque. Assim fica uma receita natalícia, que é a minha, não é? E a tua é uma opção para quem, como nós, não gostamos tanto dos doces de Natal. E então, Natal. eu vou fazer umas rabanadas saudáveis. Boa. Aqui não são as Estás únicas na. que eu ainda vou comendo para mostrar elas dos O diz. Natal tem muitas calorias, o Natal tem muitas calorias, então tu vais fazer umas rabanadas saudáveis que é para equilibrar um bocadinho. Exatamente, deixa-me só ver aqui, bora lá fazer um direito. Ai, a Belinha já segues, a minha formanda fofa. Então, eu fiz aqui uma batota, porque é assim, se eu pusesse o leite, se eu fizesse agora tudo, eu ia-me queimar nas mãos, não é? E então eu fiz a batota. Está aqui o leite, mas bem que eu ainda me vou queimar, não é? Está Sim, ainda aqui. sai fungante. Afundando. O que tem aqui que eu vou. Espera aí. Eu vou fazer isto. Vou fazer aqui uma coisa. Vou virar aqui para vocês verem. Pronto. O que tem aqui é erva príncipe, leite,
casca de limão e uma colher de mel. Boa. Pronto, e eu agora vou pôr aqui, deixa-me lá ver que tu não me vês, não é? Sim. Não, assim está ótimo. Assim está? Eu agora vou coar para aqui, para uma, eu tenho aqui assim uma travessa funda, que é para poder pôr o pão. E vamos, pronto, e vou virar para aqui o leite. E vou pôr agora aqui as minhas fatias de pão. Uhum. Aqui a ficarem encharcadas. É assim, elas quanto mais tempo ficarem aqui no leite, melhor. Portanto, eu vou deixá-las agora aqui e depois vou virá-las enquanto tu começas a tua receita. Olha, e uma pergunta, o pão que tu usas é assim pão mais duro? Pão que já esteja bem... Sim. Qual dos dias? Pelo menos 2 dias. Boa. Ou seja, o dia anterior ou assim, mas eu estou pelo menos 2, 3 dias, que é para ficar assim mais durinho, mais seco. E depois eu ponho agora aqui e isto, pronto, vai ser assim uma operação um bocado rápida, não é? Mas ele convém estar bastante tempo no, assim, a demolhar no leite, nesta, que é para tomar, para ficar bem úmido. Boa. Eu gostei de tu contado a erva príncipe com limão, por acaso é uma junção, eu gosto bastante. Sim, eu também gosto, e a erva príncipe já tem aquele travo assim, a limão, não é? Pronto, depois eu juntei o limão, é assim, eu costumava fazer isto com canela, eu substituí a canela, eu substituí a canela pela erva príncipe, mas depois eu no fim deito-lhe sempre canela por cima, pronto, que rabanada sem canela, não é? Canela, exato, não é rabanada. Uhum. E eu vou só mostrar aqui como é que eu pus o meu pão. Portanto, ele está aqui, está a demolhar, está a ficar. Depois eu vou virá-lo ao contrário, mas vou deixar agora aqui assim um bocadinho. E depois vou virar ao contrário. Pronto. Mas enquanto ele está aqui a absorver o leite, podes começar a fazer a tua panna cotta. Só vou dizer que eu não estou a dizer quantidades, mas já sabem que depois, quando publicar a receita, põe-me tudo direitinho. Pronto, olha, eu fui exatamente igual a ti, a batuteira do costume, mas o meu já é tradição, não é? Faz sempre os passos antes. Então o que eu fiz foi exatamente o mesmo que tu. Portanto, a minha receita, para quem está a entrar agora, vai ser uma panna cotta aromatizada com erva príncipe, que é a erva que nós estamos a fazer. Então, o que eu fiz foi exatamente o mesmo que a Rita fez, mas sem o limão. Fiz, fervi o leite, a ver se não faço a geneira, que eu estou aqui em pé de substituição. Pronto, fiz um fervi o leite com erva príncipe. Erva príncipe foi a que as aromáticas enviaram. Eu utilizei este pacote, que tem 20 gramas de erva príncipe, para meio litro de leite. E fiz levantei fervura com erva príncipe, cortar assim pedacinhos mais pequeninos. E agora? Vou precisar de fazer um bocadinho de barulho porque, apesar do leite já estar aromatizado e já tem bastante cheiro de erva príncipe, o que eu vou fazer é, vou triturar a erva príncipe com o leite para ficar assim com um toque mais esverdeado. Ok, portanto, mas antes de fazer barulho, porque eu no outro direto, eu a pensar que se eu ouvir ou a falar e falei para os bichos, não soube, deixa-me só dizer, porque estavam aqui a dizer que utilizavam pão biju e ficam bem fofinhas. Pronto, o pão... É a gosto, não tem que ser necessariamente aquele pão típico das rabanadas. Olá, chefe Ricardo. Olá, chefe Ricardo. Bem, o chefe, estou zangada com o chefe Ricardo, que eu não consigo fazer diretos com ele, é um chato. E tem então, muito... e compatibilidades de horário? Sim. E o Filipe diz, deve ficar ótima a panna cotta. Pois eu também acho que deve ficar. Sim, o chefe Ricardo é muito ocupado, sabes? Ele trabalha num restaurante e então tem um horário assim um bocadinho chato e eu não consigo. Ando a tentar fazer direto com ele, mas não consigo. Okay. Pronto, eu vou-me calar, entretanto vou virar as minhas rabanadas. É assim, isto vai ser muito rápido a triturar, que é para também vocês não sofrerem com os ouvidos. Portanto, tenho aqui o leite com erva príncipe, eu acho que vocês conseguem ver, vou triturar e depois vou coar. E é esse o leite que eu depois vou utilizar para fazer a panna cotta. Portanto, 2 minutinhos. Força. Ah.
Conseguem ouvir? O barulho não. Pronto. A parte mais chata. Eu desta vez decidi não falar, porque eu da outra vez falei no direto com o Tiago, do Senhor Cozinheiro. Falei e as pessoas queixaram-se que não sabia nada. Olha, o chefe Ricardo já está aí a Tinha de comentar. combinar isso. Acho que o único dia disponível é mesmo no dia de Natal. Olha, no dia de Olha, Natal. isso era boa. Olha, Pronto, já triturei, ficamos então com o leite e fica assim, pronto, uma espécie de relva de erva. Por isso que agora eu agora vou coar, porque não é interessante comermos esta parte, que é para depois aproveitarmos então o leite. Portanto, isto é daquelas receitas, novamente, que se fazem em questão de 5 minutos e pronto, e fazem um brilhamento porque é uma receita diferente e que toda a gente normalmente gosta. nossas receitas são sempre assim. Sim, já se está a tornar um hábito. É sempre tudo muito rápido. Olha, Mas eu já. é o que a pessoa também mais nos pede, não é? Receitas rápidas, eficientes, mas sobretudo saborosas. Quando é receitas assim mais complicadas, há algumas pessoas A aventuram-se. tendência Mas a é. maioria não, a maioria só quer é coisas boas. Pronto. Ficámos então com a parte da erva coada que vamos descartar e com o nosso leite que vamos utilizar para a panacota. Agora não sei se queres que eu continue ou voltamos às tuas rabanadas. Só que eu ainda estou aqui, eu vou só mostrar que eu já as virei e pararam já um bocadinho, já são um bocadinho maiores, dá para Boa. ver, tem menos leite. Pronto, eu Dá sim. todo, mas pronto, até já dá para ver aqui o aspecto. Já Entretanto, estamos. pode continuar, porque isso depois o processo é rápido. Ok, então, desapareci de câmara. Agora, a receita é bastante rápida. O que vamos fazer é levar ao lume o nosso leite aromatizado com erva Prince, que é 125 ml de leite, juntamos também 125 ml de natas e 50 gramas de açúcar. E levamos isto preparado a levantar fervura, a mexer sempre. E à parte, a única coisa que nos falta fazer é hidratarmos duas folhas de gelatina neutra. Quando a gelatina estiver completamente amolecida, desligamos o nosso lume e derretemos a gelatina no, na calda e depois servimos em forminhas. Agora, Eu cá em casa nós gostamos de servir assim em copos, fica, pronto, normalmente é as formas de alumínio ou as formas mesmo próprias de pudim, exato. Mas como nós aqui comemos já à colher e não precisamos desenformar, é uma ótima ideia para quem tem medo desse processo que possa não desenformar corretamente. E então é uma ótima ideia fazer logo uns copos. se for em forma de pudim ou para diferentes comidas. Há sempre o risco dela abrir, né? Tem Abrir, exato. sempre uma coisa que tem de abrir. Mas eu prefiro assim, dá menos trabalho. Mete-se logo tudo numa forma só e já dá. E até mais rápido. E eu, ontem fiz, foi uma redução de frutos vermelhos, que também utilizei o chá príncipe, a erva príncipe. Fiz então, pus uns frutos na panela, até utilizei frutos silvestres congelados, aquelas misturas que já existem. Meti a gosto, depois meti um bocadinho de nada de açúcar e também umas folhinhas da erva príncipe, que são de aromáticas, e deixei reduzir, foi cerca de, a quantidade que eu utilizei foi cerca de 10 minutos. E depois vou utilizar então esta redução para acompanhar a nossa panacota. E assim é uma sobremesa toda ela a saber a chá príncipe, a erva príncipe. Deve ser ótimo. Também deve ficar boa com maracujá. Ui, também. Maracujá deve ligar bem, por acaso não te experimentei, mas acho que maracujá deve ligar bem com a erva príncipe. Eu adoro maracujá e para mim maracujá fica bem com tudo. Portanto, eu Pronto, acredito eu que a tua também gosto sugestão muito de é boa. maracujá, por isso também acho que sim, acho que sim. Acho que deve ficar bom. Olha, entretanto, eu vou fazer aqui só o outro Força. passo, que é. Alguém também
for tendo dúvidas, pode deixar que alguma outra vamos sempre lendo. Nossa, eu vou ver, eu estou atenta. Hoje estou atenta. No outro dia com o Tiago não estava atenta. Mas passava, estava com um problema qualquer, que as mensagens passavam. Olha, eu acabo Oh. agora é para panarmos as nossas rabanadas. Eu vou partir aqui dois ovos. E nos ovos vou juntar uma colherzinha de canela, uma colherzinha de café. Boa. Vou pôr aqui a canela. E vou deitar aqui mais um bocadinho de mel. Uma Ótimo. colherzinha. Uma colher de moça de sobremesa. Também para não ficar. É assim. O mel é um bocado a gosto, porque podem gostar delas mais doces ou menos doces, não é? Isto não vai ser para aquelas É o gosto rabanadas. do freguês. E podem usar, em vez do mel, podem usar agave, se preferirem. Boa, uma boa sugestão. Até para quem não consome. Ah, eu ia dizer para quem não é vegan, mas a rabanada Não, leva ovo. é assim, o Para leite. quem é alérgico ao mel, por exemplo, utiliza o Sim. agave. Estas têm ovos, por isso não dá. Agora, o leite pode ser vegetal. Ótimo. Pronto, eu estou aqui a bater os meus ovinhos com o mel e com. Boa. E agora este processo é muito rápido, que é. Vamos panar. Panar. Vamos panar, não é? Vou passar, então, deixem-me só. Esta cozinha hoje está um caos, vocês não imaginam. É brigadeiro de um lado, é queques do outro, é bolo do outro. É só encomendas. Olha, uma amiga minha está aqui a perguntar o que é que estamos a fazer. A Delícias, a Rita, está a fazer rabanadas saudáveis, portanto é mesmo a tua cara que ela gosta de receitas saudáveis. Está a fazer umas rabanadas saudáveis e eu estou a fazer uma panna cotta aromatizada com erva príncipe. Pronto, para quem entrou agora, eu vou recapitular a minha receita e depois tu recapitulas que assim já ponho a minha no forno. O que eu fiz foi, primeiro, num tachinho, numa panelinha, pus o leite, erva príncipe e limão e uma colher de mel. Deixei ferver e depois deixei arrefecer um bocadinho e pus numa travessa assim. Funda. E deitei o leite e pus as fatias de pão, como podem ver, aqui assim, pronto, eu me tinha mostrado um bocado, e virei de um lado e do outro, deixei algum Boa. tempo para absorver. E agora o que eu tive a fazer foi pus ovo e canela e mel. E agora Certo. vou passar o pão, estão a ver? O pão todo, vou deixar escorrer a nossa fatia e Boa. vou pôr no tabuleiro do fundo. Quanto mais tempo tiver no leite, melhor. Ficam mais Exato. úmidas, ficam com uma textura melhor. Eu agora vou pôr então as fatias. Então, deixa escorrer, estão a ver aqui. E agora vão ao forno. Podem substituir o tanto que eu fiz com a. Na panela, não é? A versão mais calórica. São fritas e Fritas, levam açúcar em vez de mel. Podem substituir o mel por agave. exato. Uma ótima opção, ir ao forno. Parece-me super bom. Olha, eu vi. Agora tu fazes aí o. Que é, são 2 minutinhos. É super rápido. O Já resumo levei ao forno. Aí ao forno, já levei ao fogão as natas com o nosso leite aromatizado e açúcar. E ao passo disso, estive a hidratar as folhas de gelatina num copo com água e elas já estão completamente maleáveis. Portanto, agora o que eu vou fazer é juntar ao nosso preparado, que já desliguei o lume, e mexer constantemente até que elas se dissolvam.
Portanto, como viste, é um processo super rápido. Sim, super rápido. Eu já tenho aqui as rabanadas, não sei se conseguem ver. E vou meter agora, estão no tabuleiro, vou meter agora no forno. Elas demoram mais ou menos 20 minutos, depende depois também de forno para forno, mais ou menos 20 minutos, e convém virar a meio do tempo, ou então, Ok, para ficarem gostosinhos dos dois lados. ficam douradinhas de um lado, viram do outro até ficar douradinhas e depois tiramos. Depois, é assim, elas são assim, é só isso mesmo. Depois, para servir, se quiserem, podem botar uma colherzinha de, se quiserem assim, elas que é mais docinhas, podem botar uma colherzinha de mel. Ou então, podem fazer uma panela, pôr um bocadinho de mel, erva príncipe e. Tu tens uma amiga, portanto? Opa, tem aí. Olá, Julieta! Não és Julieta, olha, pois, sabes o que é? Que eu não consigo. Ela pensa que é gozar comigo. Parece a Julieta, não é? Parece uma criança. Mas Tua irmã! é minha irmã, agora diz ela vem cá dizer olá. Estou chateada contigo, não vieste ter comigo ao Algarve! Olha, mas ela também está chateada contigo. Mas eu vou em janeiro, cara, eu vou em janeiro. Olha, Espera. parece a Julieta não está cá. A Julieta também já tinha vindo cá dizer olá, mas ela está no pai. Mas Boa. parecia que tinha aqui alguém. Eu nem estava a conseguir falar com Olha, eu agora também precisava aqui da minha mãe, que eu esqueci de pôr os copos para servir na cozinha. Eu vou no instante à sala. Esqueci-me. Então, o que eu estava a dizer antes da minha irmã fazer das suas é que podem numa panela pôr um bocadinho de mel e erva príncipe, e quem quiser é opcional, um calcinho do Porto para fazer a calda e pôr por cima. Já não vai ser assim muito saudável, não é? Porque vai ter o vinho do Porto, mas se quiserem aprimorar aí a coisa, podem fazer essa calda assim. Deixa-me ver. Beijinho, Sara. Olha, a Susana está a mandar beijinhos, Sara. A Sara está a mandar beijinhos. Opa, desculpem lá, mas esta página de listas com a é de toda a gente. É da Julieta, é da minha irmã. Sai do meu Assim é que tem que ser, é alegria, é alegria. pai. Só o meu irmão é que não aparece tanto, porque por resto. Até à data, que ele já fez a promessa de fazer um landão melhor que o meu. Ainda Pois, fica com essa promessa. isso é verdade, ele está à espera de tudo. Ele no outro dia perguntou-me: quando é que a tua amiga vai? Quando for aí, vamos fazer um direto na Delícias, que é uma batalha, os três a fazer o landão. Ai, eu também no meio, não. Estás envolvida. Como também de vocês dois, nem pensar. Olha, então pronto, vou mostrar aqui as várias maneiras. Tem num copozinho, é tudo em copos, mas são copos todos diferentes, para ter uma ideia. Depois tenho neste, então até na. Ele agora está cheio de vapor, mas até naqueles recipientes de barro que se utilizam quando é as feiras medievais, num copo de. Olha, Sim, tá, então, pronto. eu não tiver essas tacinhas. Exato, numas tacinhas normais. Ou então, até nas formas de panna cotta mesmo. É como quiserem. Que isto às vezes, não tenho isto, não tenho aquilo. Não há desculpa, aqui nós arranjamos. Até nas formas de queques de alumínio, pode ser. E Eu pronto, fiz este é o aqui. resultado final com a compota. Esta foi a que eu fiz ontem. E agora aquelas duas vão para o frigorífico. Pronto, tem com a compota de frutos vermelhos e sem a compota. Agora mandas para cá. Sim, as rabanadas também vêm lá para. Uma caixinha e envio. Certinho, fica combinado. Olha, Amanhã quanto já. tempo leva o forno que eu perdi-me? Fui à É sala. 20 minutos no forno, portanto elas não vão sair em direto, mas eu, quando elas saírem, eu faço um vídeo como costumo fazer, depois vou tirar a fotografia
E depois deixo a receita. Portanto, hoje não vai ficar a receita, porque temos de fazer as duas, não é? Estão a perguntar se fica gravado. Fica. O direto vai já ficar gravado. Assim que desligarmos, eu fica já a Boa. gravar. Por isso podem ver outra vez, podem, quem não viu, vai ver. Ver. Pronto. E a Eu já receita. tinha partido o meu pré-enviado. Como é que queres fazer? Eu envio para ti e tu partilhas? Não percebi. Que eu já tenho a fotografia das panacotas, porque eu fiz ontem para experimentar. Vou fazer como o Tiago fez, que ele fez, pôs as duas na mesma e agora a modalidade nova que eu ainda não usei, vou usar. Sabes qual é? Pronto, vais Estou saber perdida. agora. Não estou dizendo, vou ter que perguntar, oh, como é que se faz. Oh. Ah, já sei, propôs com o colaborador, fica nas duas Exato. contas. Fica nas duas Boa, contas. ótimo. Eu vou fazer assim, assim já Já sei. fica logo, tu aceitas, tens de aceitar e fica logo publicado nos dois. Ok, Fica certinho. a tua, fica nas duas. Ok. Tu não precisas fazer uma publicação e eu faço e Ok. Pronto, certinho, boa. Então vou ficar com as duas receitas para fazer no fim de semana, que a gente quer ver o resultado. pronto. Exatamente, amanhã vamos publicar e assim no fim de semana já podem fazer. E, ou então depois no Natal nós queremos ver. Eu quero. Estes diretos têm As sido duas todos preparadas, com Natal. estou mesmo para Eu fazer posso. em Natal. Já sabem, quem fizer as receitas tem de depois Comunicar. ponham, marquem-nos, que é para nós vermos as fotografias Sim. picada aqui e acolá, delícias com detalhe, podem pôr também aromáticas vivas, Exato, que eles também vão querer, tenho a certeza que eles não vão querer perder. Não, pois. Olha, conta-me novidades, tens novidades? Não Nenhumas! sei, não vai haver novidades por aí. Não, eu tenho um giveaway a decorrer até sábado, até dia 18, Ah, eu mas vi. é só para a zona da Albufeira, é um bolinho para eu entregar quem é da zona da Albufeira para ter um bolinho meu no Natal, porque eu fechei a agenda muito cedo, que agora estou a trabalhar no laboratório e então não, o tempo não sobra. Portanto, até dia 18 tem um giveaway a decorrer na minha página para poderem ganhar um bolinho à vossa escolha para este Natal. Portanto, quem for da Pessoal, Albufeira e arredores, já ou quem sabem. for e quiser vir buscar a Albufeira, está à vontade. Vou ir passar em. Se quiseres Desculpa. ficar, como é que estás à Claro, vontade? estava nada. Olha, e já que estamos no Natal, vais falar, eu sou sempre que faço publicidade, ainda tens o teu e-book disponível. Ai, tu és terrível. Eu já não me lembro o que é que tem o meu e-book, isto é vergonhoso. Vai ter de ser agora uma aventura, vamos lá. Já Oh, como é que te lembro? Esta rapariga tem um e-book. Tem um e-book que é com receitas dela e ela nunca faz publicidade, sou eu eu sempre que tenho que faço. te enviar o e-book, porque tu és a minha maior vendedora de e-books e não o tens, é vergonhoso. Mas eu também já não me lembro de metade das coisas que estão lá. Eu sei que está lá o landô, sei que estão lá manteigas naturais, sumos, pratos principais, mas já não me lembro das coisas pormenorizadamente. Mas pronto, era um e-book, salvo erro, com 27 receitas e tinha o custo de 5 euros. Tem, sim, pois. Ai, que vergonha! Eu devia ter preparado o TPC, eu já não me lembrava desta pergunta. Já Mas devia pronto, ter. tem um pouco de tudo, tinha receitas vegetarianas, não vegetarianas, saudáveis, gulosas, de tudo. Tem um pouco de tudo e tem um custo de 5 euros. Pronto. Basta E ir tu ao tens teu. alguma época de caminho? Não. Olha, Não. andar trabalho, tu já tens. Ir à tua página para perceber que o e-book não é imperdível, certeza absoluta. Opa, não, querida. Ai. Olha, conta-me novidades. É assim, eu também não tenho. Eu agora vai haver novidades, mas estou a fechar o ano. Então, a partir de Boa. janeiro vai haver novidades, por isso eu não vou estar a divulgar agora, né? Porque é só para janeiro, Certo. mas Vais sim, deixar um vou. bichinho que é para nós ficarmos todos curiosos. Ficarem atentos, mas sim, a partir de janeiro vai haver novidades para já, não há? Estou com as encomendas de Natal, pronto, e com as parcerias agora também para o Natal,
Portanto, diretos, vai haver um direto, vou ter um direto extra para além das aromáticas com a marca de café que eu estou a fazer parceria e acho que não há assim mais nada porque entretanto eu estou com Com muitas muitas encomendas. encomendas ao mesmo tempo. Esta época natalícia tem sempre muita Não, encomenda. eu vou fazer, tenho as encomendas até dia 20, 23, não é? Depois vou tirar assim ali os dias de férias Acho que faz e muito bem. depois arranco em janeiro, depois do Boa. zero da minha bebê. Faz muito bem. Parece-me bem e é para estarmos com as antenas ligadas, que acho que vêm aí boas. Olha, janeiro curso, já estou a dar palpites. Isso é a Susana. Se a Susana pudesse, ela tinha cursos comigo a toda a hora. Não, não é? Por que não? Não, ela é muito resmungona, eu não quero mais que minha aluna, não quero, recuso-me. Ela, só aquelas alunas que tu estás a dizer assim, vamos fazer isto. Ai, não vou. Eu não vou fazer. Mas depois faz. E Coitada, depois fica o efeito, não é? houve uma aula que ela fez sozinha, quer dizer, estavam os alunos todos a ver, só que não puderam fazer por variedíssimas razões, e então foi ela que fez sozinha. Ainda por cima era o bolo quadrado, que não é muito fácil, e era em Exato. pasta de açúcar. Não é? Então ela é assim, eu já estou a suar, e porque eu só estava focada nela, então ela Teve uma aula privada, quase. quase, estava aqui a ver as minhas rabanadas. Está aqui um cheirinho que vocês nem imaginam. Pois, eu calculo, eu quero essas rabanadas a virem para aqui. Cheira mesmo muito bem. Eu gosto muito desta erva. E sabes que quando eu estava a fazer isto para terminar, né? Porque nós as duas Sim, nós vamos chupando coisas pelo meio. quando eu estava a pôr no leite, eu estava a ver a folha e estava a lembrar-me que isto parece. Espera aí, não sei o que é, não consigo abrir isto. Parece aquelas folhas de açúcar e assim, e ficava giro num bolo, assim espetado, de lado, sabe? De lado. Imagina, o bolo, depois assim de lado, todo coberto. Como se fosse aqueles bolos que eles fazem de chocolate com os canudinhos todos à volta, não é? Exatamente. Mas com a erva principal, acho que ficava super giro. Exatamente. Ficava super giro, assim, todo Uma boa coberto. ideia. Pois é que eu ando para as coisas e só penso em corações. Então é ótimo, a cabeça sempre a pensar. Não sabe, não sei. E fica aqui uma dica, pronto, se quiserem decorar um bolo, olha, está aqui uma Também é dica. uma boa sugestão. Boa. Gratuita. Exato. Olha, Catarina, vamos despedir. Isso, eu nem sei quanto tempo. Ah, não, estamos na hora. Eu pensei que já estava. É que nós perdemos tempo no tempo, não é? Às vezes é aquilo vai. Pronto. Sim. Hoje tinha as Olha. receitas mais simples. Sim, hoje Portanto, sim. tem mesmo que fazer. Não, não tem desculpa. E são receitas. Olha, a tua é super versátil, portanto dá para agora, como dá para o verão. E a minha também. Verdade. Eu Eu como gosto mais. rabanadas o ano inteiro, portanto, a tua para Pronto. mim também vai dar o ano inteiro. Eu acho que para mim as coisas sabem melhor até fora da época, porque na época há tanto, Sou não assim. é? Por exemplo, o bolo rei, não sei o quê, é tanto o fular. A mim acontece imenso com o fular, que eu ligo mais, pronto, tanto, À não ligo Páscoa, também gosto mais. o fular, por exemplo, eu gosto mais, sabe melhor durante o ano do que propriamente na Páscoa, porque na Páscoa é tanto fular e vamos fular e É fazendo. E então, pronto, aqui as rabanadas é a mesma coisa, por isso podem fazer noutras alturas do ano. verdade. Olha, estás Olha, a mandar beijinhos. Obrigada, igualmente. obrigada. Beijinhos, Catarina, obrigada por Olha, teres. beijinhos também para ti. E obrigada pelo convite, a ti e a Aromáticas. Eu a seguir vou fazer então o unboxing das Sim. Aromáticas, que é para verem o que é que eu recebi cá em casa. E pronto, espero que tenham gostado das nossas receitas e que as façam. Espero que sim, eu agradeço-te imenso por teres aceito o meu convite e Sempre, agradeço-te sempre. por ter
por ter aceito também aqui que este mês ser, porque pronto, estão a patrocinar Claro. os dois lados, por isso também agradeço, Um agradeço. reforço extra. E agradeço a todos que estão aí a ver-nos. Na próxima quinta vai haver outra vez, vou ter convidado. É assim, eu já tenho convidado em mente, espero que aceite, por isso não vou dizer, porque ainda não falei com a convidada, mas é uma mulher. Boa. Pronto, e vou, por isso já dei uma dica, Já deixa mas uma. vou ver se a convidada aceita, espero que sim, senão vai me trocar os planos. E à partida será às 6. Pronto, eu Boa. hoje tive que mudar para as 6h30 por causa do teu horário, mas à partida será às 6, a não ser que tenha que alterar por causa de. Pronto, quando é com convidado. O quê? A tua Susana já está dizendo que não é ela a convidada. Não, eu queria, mas ela não queira. Mas porque eu ainda vou ter para a semana, pois, e depois ainda tenho o outro de janeiro. Eu até janeiro ainda vou convencer na última semana do Natal. Vai Mas ver a sim. próxima é Susana, não é Susana. É outra. Eu estou a tentar convencer a Susana, mas Vais lá, vais conseguir, vais ver. ela é muito chata. Olha, obrigada. Beijinhos. Obrigada, eu beijocas. Isto Com as a gente nossas. agora continua no off. E nós agora continuamos, não é? Vamos continuar a falar. E o nosso Exato. curso? Oh, o nosso curso? Oh, Susana, eu com a Susana também depois continuo a falar. Tem que ser, faz parte. Também foi minha aluna. E também tem uma página que depois eu Tens partilho. de partilhar, tens de partilhar. Então agora vai Vou seguir. vir. Pronto. Sim. Olha, beijinhos, Olha, vivem beijinhos. com a cozinha, já sabem. Beijinhos, obrigada. Beijão. Até Obrigada e um beijinho. mais. Beijinhos, obrigada.